já vai se preparando para o cavalo mecânico, vai ser antes. Já vamos aguardando, já vai se preparando o cavalo mecânico para a próxima categoria. Iremos agora fazer a grande final. Iremos fazer a grande final da grande categoria. Pegamos a rua Patal, é o consumo Patal e atenção. Assim, tem 14 km por hora. O Carlos Arruda Manaus, 12,153. Com